A estrada ia se estreitando numa estrada de barro, e o carro balançou quando as rodas entraram nos buracos que a chuva deixara e o sol endurecera. O calor tremia sobre a caatinga e um urubu fazia círculos no céu. Helena baixou o vidro. Poeira e luz entraram juntos, como se o sertão não escondesse nada. Não havia vitrines nem buzinas para esconder dúvidas. Havia vento, insetos e o rangido de uma placa que ela ainda não lia. Parou diante da casa que chegara como história de herança e conversa de família. A sede era uma casa baixa, de paredes brancas, de tinta. A varanda era ampla, além dela um curral e umbuzeiros. O ar cheirava a cal, morna, couro e café guardado, como se o tempo passasse devagar ali. Um homem esperava no limite da sombra, o chapéu fazendo sombra no rosto. Botas que lembravam a terra, camisa cor de terra, olhos marcados pelo tempo. Quando ela desligou o motor, o ficou em silêncio. "Boa tarde", disse ele. "Boa tarde", respondeu, alisando a saia num gesto que a poeira desmentiu. "É a nova dona. É o que dizem os papéis." "Sou Helena." Ele concordou com a cabeça, sem convite no gesto. "Mateus, o gado, está no pasto do... As cercas aguentam, quase todas. A água corre por enquanto, cortesia das últimas chuvas. Chuva não faz acordo, dívida também não." A palavra dívida pesou entre eles. Helena mirou beirais tortos, telhas pedindo remendo, caixa de água cansada. Ela fez listas no caminho, mãos para contratar, arame, semente, talvez bomba nova. Listas ajudavam. Aqui, até os papéis pareciam cansados. Preciso olhar tudo com calma. Menos de uns dias para entender. Para entender demora mais que um dia menos, ele respondeu, apontando a porta. Tem água dentro, não é fria. Ela cruzou a varanda sob ninhos de andorinhas e encontrou, na cozinha, um chapéu velho pendurado. Do tio que lhe deixara a terra. A aba parecia aguardar a resposta. Encheu um copo. A água morna pesou na mão com o peso de algo simples. Mateus ficou na porta, as botas respeitando o limite. Vai precisar de quem conheça os cantos, disse. Tem canto que machuca antes da gente saber o nome. Você tá aqui há muito? Tempo de ver 2 secas e 3 enchentes que quase levaram a cerca. Seu tio fazia boa sombra. Sombra acalma a cabeça. Ele também fazia listas. Ela sorriu de lado, daquelas que ficam pela metade. Então herdou o jeito e a responsabilidade, resumiu, olhando a cortina mexer. Amanhã tem reunião na vila. Sal e gente para ajudar. Se a senhora pretende ficar, pretendo entender, disse, mais firme do que esperava. Ele tocou a aba do chapéu. Entenda depressa. A roça não espera amizade para cobrar. Tem quem venda. Helena olhou o capim claro, o arame cansado, costurando o horizonte em ponto frouxo. E tem quem não venda. Ele não sorriu, mas os ombros perderam guarda. Vamos dar uma volta. Passearam o terreiro antes do ouro da tarde baixar. Ele mostrou a casa da bomba, que tossia quando queria. O sal empilhado, o coxo com trinca. Falou pouco, deixou que ela errasse um passo. Depois apontou, sem dureza, o formigueiro que quase pisava. O cuidado era seco e respeitoso, como quem ensina sem se impor. No portão que separava o quintal do pasto, com a luz se inclinando, ele encostou no poste da cerca. Amanhã a gente confere a cerca do fundo. Arame, quando canta, segura. Quando silencia, alguém roubou a música. A frase encaixou na memória. Amanhã, repetiu. A casa atrás dele soltou um suspiro de madeira. Ao longe, tinim de ferragem contra poste avisava que o dia seguinte afinava o tom. Helena respirou. Viera com pressa, de cidade, que confunde pressa com coragem. Aqui, descobria outra lógica. A do passo que não se atrasa nem se adianta. Apenas aprende a medida do chão. Pousou a mão na madeira da porteira e sentiu, na palma, a primeira resposta da terra. Dura, direta, honesta. A noite chegou sem barulho. Do quarto, via o recorte do curral. E ao fundo, a faixa de rio correndo mansa, como se fingisse indiferença. Amanhã, pensou, o fingimento acaba. A terra vai falar no idioma dela. O dia abriu com um cheiro de café e sereno. Helena acordou cedo, amarrou o cabelo, lavou o rosto na água morna e sentiu aquele arrepio que mistura expectativa e receio. Lá fora, a casa rangeu como quem espreguiça. Mateus já estava no terreiro, conferindo arreios. A cerca do fundo primeiro. Disse, sem pressa, se o arame cantar, a gente segue. Se calar, paramos para remendar. Ela calçou botas emprestadas e descobriu que a sola pesada mudava também o passo. O portão gemeu e seguiram pela trilha entre mandacarus. O sol subia fio. Logo o arame mostrou a língua,
frouxo, pedindo mão. O poste da cerca havia apodrecido na base, e o canto, o tal, que corta o pé, confirmava a fama. Mateus encarou o problema como quem negocia com bicho arisco. Alicate, pediu. Helena tateou a sacola, entregou a ferramenta e observou. Ele alinhou o poste com a alavanca, fixou com pedra e terra, esticou o fio, testou a tensão, até o metal vibrar uma nota quase mu. Depois passou o alicate a ela. Quer tentar? A mão de Helena ardeu antes de doer. Ainda assim, ela prendeu o lábio e virou o metal, escutando o som que separava quase de basta. Quando o arame finalmente cantou, Mateus concordou com a cabeça. É isso. A cerca precisa dizer que está acordada. Prosseguiram pela divisa. Pegadas de gado cruzavam a trilha. Capim debruçado indicava passagens clandestinas. Encontraram um trecho derrubado. Fios no chão como chicotes cansados. Pelas marcas, o gado havia estourado de madrugada. Vamos recolher os desgarrados, disse Mateus. O terreno descia até uma trilha úmida. Um bezerro berrava a mãe do outro lado, olhos muito abertos. Mateus contornou devagar, voz baixa. Fala com ele, orientou. Calma, puxa, calma. Helena repetiu o timbre, surpresa com a própria coragem. O bezerro atravessou pelo raso, tropeçando, molhando as canelas dela. O cheiro de barro subiu forte. Seguiram varrendo a linha. Em outro trecho, o arame rompera junto ao grampo, e a madeira cedia, em rangido fino. Helena forçou o alicate. Uma bolha nasceu na base do polegar. Ela disfarçou, mas Mateus tirou do bolso um retalho de pano e amarrou. Simples, como quem fecha um nó de pensamento. Não precisa provar nada, para ninguém menos, disse, só para o serviço. Ela concordou com a cabeça, surpresa com a delicadeza. O vento trouxe poeira e periquitos riscaram verde no alto, como se a paisagem piscasse. Ao meio-dia, voltaram para a sede. Na cozinha, arroz, feijão e um naco de carne seca esperavam sob pano. Comeram em silêncio. Bom, Helena abriu a pasta de papéis. As contas estavam enroladas como arame velho, fornecedor de sal, ferragem, caminhão de água. Um bilhete do banco, respeitoso e impaciente. Numa folha, a letra do tio, cisterna menos quando dar. Ela fez anotações, preferindo arranhar o papel a arranhar a dignidade da terra. A gente paga o que segura a vida menos, disse quando Mateus voltou. Sal, água, arame. O resto, negocia. É o que dá pé menos, concordou. E tem vaca parida para qualquer hora. A do umbu tá pesada. Fica de olho. À tarde, foram à casa da bomba, o motor tossiu, depois pegou, a água subiu teimosa. O tanque, rachado, pedia serviço. Helena anotou valores provisórios. No curral, Mateus mostrou como amarrar um laço sem aflição. O gesto era econômico. Ela copiou o movimento, errou 2 vezes, acertou na terceira. Ele não elogiou, apenas passou a próxima tarefa. E o não elogio valeu mais. O sol começou a se inclinar. Passaram novamente pela porteira, a madeira quente, ao toque. Helena percebeu que o portão separava mais do que espaços. Era a linha entre o que ela achava saber e o que aprenderia. Mateus menos chamou, junto ao poste da cerca. Eu quero aprender direito. Me ensina, ele levou um instante, como se testasse o peso do pedido. Ensino-o, que sei. O resto, a terra em si. E às vezes, cobra de novo para ter certeza. Um mugido respondeu do pasto. Grave, insistente. Era a vaca do umbu, inquieta. Mateus olhou o céu, a luz quebrando em copo. Amanhã, cedo, a gente passa aqui primeiro. Porteira é lugar de decisão. Helena encostou a testa no braço e sentiu o cansaço bom de quem começou uma conversa longa com o chão. E, sem dizer, concordou. O amanhecer chegou devagar, abrindo claridade nos vãos da janela. Helena acendeu o fogareiro. O cheiro de café subiu da chaleira. A mão doía onde o alicate marcara. Dor de aprendizagem. Do terreiro, um mugido insistente cortou o ar. A vaca do umbu. Vamos primeiro à porteira. Menos disse Mateus na porta. Se a cria veio, é ali que ela pede passagem. A madeira rangeu baixo quando empurraram a folha. O sol raspava a relva úmida. E o arame cantou uma nota limpa. Alegria pequena e precisa. No pasto, a vaca girava o pescoço, inquieta. O flanco tremia. O bezerro empurrava por dentro. Tempo, pedindo pressa e cuidado. Chama Dona Joana, menos orientou Mateus. Ela entende de nascer. Helena correu pela trilha, cruzou o quintal vizinho e chamou. Dona Joana veio de lenço na cabeça.
mãos enxutas, olhar de quem mede chuva no cheiro. Parto não espera salão, disse, pegando um saco com panos e uma garrafa de água morna. Vamos, voltaram ligeiro. A vaca tinha deitado. O focinho molhado, olho grande, medo antigo e digno. Mateus mantinha distância respeitosa, escondendo a ansiedade. Menina, lava bem a mão, orientou Dona Juana, e traz corda. Helena obedeceu. A água morna abriu caminho pela pele. A parteira tocou a vaca com voz mansa e firme. Logo os cascos pequenos apareceram, seguidos de focinho. Havia dureza e delicadeza. Quando eu disser, puxa junto comigo, explicou. Não briga com o tempo do bicho. Helena segurou a corda. Mateus ficou ao lado, preparado. Ao sinal, as duas puxaram em sincronia, e o bezerro escorregou para o mundo, pesado e quente, derramando vida no capim. Um segundo de silêncio, e o primeiro suspiro abriu. A vaca lambeu, conferindo a obra. Helena riu sem perceber, som curto de alívio. Os olhos de Mateus encontraram os dela por cima do lombo. Ele concordou com a cabeça. Nasceu inteiro, disse. E bem, Dona Joana cobriu o bezerro com pano, cuidou do resto, falou de vigiar a placenta e de evitar muita gente por perto. Depois olhou a porteira. É bonito quando ela abre pro que presta menos, comentou. Nem toda passagem é fuga. A frase ficou... Helena encarou o vão e pensou no que separa e no que permite. Tinha chegado achando que a porteira servia só para conter. Agora via que também organiza, decide, dá rumo. Por ela entravam gado, vento, visitas e notícias, às vezes, coragem. Passada a urgência, foram checar. Adivinha. O canto do arame mostrava vida ao longo da cerca consertada. No caminho, Dona Joana lembrou remédios de casa e nomes de ervas, falou da feira. Amanhã é dia grande lá na vila, contou. Semente boa, faca de preço, ferragem que dura. Vocês estão precisando. Helena revisou mentalmente as contas. Precisavam de semente, prego, arame, sabão de pedra e um crivo. Precisavam também de folga, mas isso não vendia em banca. A gente vai. Melhor comprar enquanto a estrada firma. No fim da manhã, voltaram ao curral. O bezerro já procurava leite, perna bamba, o ar cheirava sangue leve e capim esmagado. O corpo de Helena se reacomodou. Não era heroísmo, era acordo antigo. A vida pedindo passagem, a gente abrindo caminho. Na sombra da aroeira, Mateus consertou um laço que ela fizera torto. Não ralhou, recolheu o excesso de corda. Mostrou o gesto devagar. Helena repetiu, e a correção coube de primeira, viu? Ele disse, o truque é deixar a corda lembrar que é corda. E a gente lembrar que é gente? Devolveu, meio sorriso. Ele também sorriu, discreto. A vaca mugiu baixo, satisfeita. O sol subia firme, mas havia vento. À tarde, Helena separou os papéis que levaria à vila. A lista do que comprar. Uma carta ao fornecedor de sal, outra ao banco pedindo forro. Dona Joana prometeu apresentar o homem da semente. Escolhe coisa que aguente sol, nervoso, menos aconselhou. Planta que gosta de água mansa, a gente respeita, mas não arrisca a roça inteira. Antes do entardecer, passaram de novo pela porteira. Helena encostou a palma na madeira quente. O cheiro resinoso subiu. Pensou na manhã, na vaca, no bezerro, no modo como o que nasce pede passagem por ali. Limite soou menos muro e mais linha de escrita. Amanhã a gente pega a estrada cedo, disse Mateus. Se chover, atola. Amanhã, repetiu, com certeza mansa. A porteira, sem barulho, quase sorriu na dobradiça. Na vila, a feira esperava sementes, vozes, aço e notícias. Saíram antes do sol por os cotovelos, na janela do mundo. A estrada, ainda úmida do sereno, prometia não atolar. Helena levou a pasta de papéis sob o braço, a lista dobrada e uma garrafa d'água que aprendera a não desperdiçar. Mateus guiava a passo. Certo, o cavalo sentindo o caminho como quem conhece o cheiro da própria casa. No horizonte, a vila nascia em telhas baixas e fumaça de fogareiro. A feira ocupava a praça, como um rio de gente. Banca de semente, ferro brilhando em ganchos, facas batendo em madeira, rapadura cortada em tijolos, cheiros de couro, suor, especiaria e café recém-passado se misturavam sem brigar. Dona Joana apareceu entre planejamentos e deu um leve toque no braço de Helena, que reconheceu no gesto uma apresentação. Seu anteiro, o homem da semente boa, anunciou, com solenidade simples, procuro coisa que aguente sol nervoso, disse Helena repetindo a lição. Feijão de corda, milho crioulo e que a senhora recomenda para terra cansada. Seu anteiro
mediu Helena, com olhos de quem pesa chuva e pessoa. Pôs na bancada punhados que contavam histórias, milho de grão pequeno, feijão moteado, um pouco de sorgo. Explicou o tempo de plantio, profundidade, o respeito ao descanso do solo. Enquanto falava, Mateus ouvia calado, mãos nos bolsos, concordando com o que valia com. No ferrageiro, Helena trocou sorrisos com o Zé da ferragem, e o sorriso dela foi menos de visita e mais de vizinho. Compraram arame, prego, uma lima, sabão de pedra, crivo pro tanque. O som de moedas e a caneta rabiscando o caderno foram música de outra ordem. Helena tirou da pasta 2 cartas. Uma ao fornecedor de sal, outra ao banco, pedindo fôlego. Zé indicou o correio e a funcionária que carrega recado sem derramar. Depois do correio, comeram cuscuz com queijo assado numa banca que conhecia Mateus pelo nome do cavalo. A conversa era rarefeita e tranquila, o tipo de silêncio que não pesa. Um sanfoneiro puxou um shot curto. Meninos correram com carrinhos de lata. Helena sentiu uma alegria sem barulho, como quem encontra um ritmo e só então percebe que estava fora do compro. De volta às compras, Dona Joana chamou a atenção para um lenço de algodão leve. Para amarrar o cabelo quando for mexer com a bomba, menos sugeriu. Helena comprou e o gesto de aceitar conselho entrou na lista das mudanças que não precisam de decreto. Antes de partirem, passaram no homem das cordas. Mateus escolheu uma que não enrosca pensamento, expressão que Helena anotou com riso. Na sombra de um buzeiro, antes de pegarem a estrada, descansaram as montarias. O tronco largo parecia guardar uma brisa própria. Mateus tirou o chapéu e, num gesto sem ênfase, pousou-o sobre o rosto, sombra improvisada. Helena prendeu o novo lenço, o nó firme na nuca. Sombra acalma a cabeça menos, repetindo uma fala antiga. Mateus ergueu um canto do chapéu, os olhos encontrando os dela com surpresa satisfeita. E água segura a vida. Menos ele completou. Aquele plano de cisterna. Vai precisar virar serviço. Já virou, respondeu. Eu só não sabia como dizer em voz alta. Agora, sei. No caminho de volta, a estrada tinha cor de rapadura mordida. Passaram por um vaqueiro menino tocando 2 garrotes. Ele ergueu o queixo em cumprimento, e o gesto pequeno deu a Helena uma alegria difícil de nomear. Ao longe, o rio corria calmo, fingindo ser sempre assim. As nuvens, porém, desenhavam caroços brancos, que à distância não prometiam nem negavam. Na sede guardaram o que compraram: semente em latas, ferragem pendurada, arame no canto. Helena separou um punhado de milho crioulo e colocou os grãos na palma, ouvindo o som seco de pedra contra pedra. Parece que carregam passado menos, comentou. Carregam caminho menos, corrigiu Mateus, com brandura. Semente é mapa que a gente aprende lendo com a mão. Foram à casa da bomba. O motor, adestrado no improviso, tossiu, firmou. Helena instalou o crivo novo. Ajeitou a vedação com paciência recém-adquirida. A água subiu mais limpa. A alegria foi técnica, mas trouxe um brilho de criança nos olhos. Mateus percebeu, e o elogio veio no seu idioma. Tá ficando direito. No curral, treinaram nó e laço. Helena errou, acertou, repetiu. Até que o movimento engatasse, sem pensamento. Aprendeu também a observar orelhas do gado apontando para sons, o vento mudando de lado, a luz encurtando sem pressa. Dona Joana passou no fim da tarde, checou o bezerro do umbu, aprovou o andar, recomendou o sossego para o par. O que nasce precisa de silêncio para se anunciar por inteiro. Sentados no batente, Helena abriu a pasta, refez a ordem das contas com um lápis, pagamos sal e arame já. A bomba a gente segura com remendo mais um pouco. A cisterna, né? Começo pedindo ajuda de mutirão. Mateus concordou com a cabeça, calculando homens, dias, a boa vontade dos vizinhos. A palavra mutirão soprou outro ar na varanda. Quando a luz virou cobre, os passarinhos fizeram o último alvoroço. O calor, no entanto, tinha mudado de humor. Não era só quente, era um quente mexido, com um cheiro de coisa distante chegando perto. O gado ergueu as cabeças ao mesmo tempo, como se ouvisse um chamado que Helena ainda não escutava. Mateus olhou para o poente, a linha do céu engrossando em azul profundo. Amanhã a gente reforça as valas do terreiro e confere as saídas d'água menos sem fazer barulho. No fim da tarde, o vento trouxe notícia. Helena apoiou a mão na madeira da porteira. A superfície guardava o calor do dia e um presságio que ela não sabia traduzir. O sertão, pensou, tem seu próprio relógio. Em vez de ponteiros, pássaros, cheiro de terra, silêncio de bicho. Do lado de lá,
O rio seguia calmo, mas a margem parecia ouvir com mais atenção. E num acordo silencioso, eles começaram a se preparar para o que o céu, cedo ou tarde, haveria de dizer. Na madrugada, o vento mudou de feição. De repente, não era brisa, vinha para ficar. Helena acordou com o rangido do galho no telhado e o cheiro de terra mexida. Na cozinha, pôs a chaleira no fogo. A água demorou a cantar. Hoje a gente apressa o passo, disse Mateus. Na porta, reforça a vala, solta a saída d'água e sobe o gado para a terra. Se vier grosso, o rio cresce por maldade. Saíram cedo. A luz parecia atravessar uma peneira escura. As nuvens, pesadas, começaram pelas valas do terreiro, abrindo caminho com enxada e pá. A lama ainda era promessa, mas o cheiro já era de chuva. Helena cavou, ouvindo o som da lâmina no chão seco. Logo o sulco conduzia o primeiro fio das telhas. Deixa a correnteza escolher a estrada antes de inventar a dela. Menos explicou Mateus, testando a inclinação com o cabo. Água sem guia é bicho arisco. No galpão, amarraram o que podia voar. Lonas, sacos de ração, ferramentas. Helena enrolou fios soltos do curral, ergueu trancas, inspecionou dobradiças. Dona Joana apareceu com um recado. Quem mora na beira baixa que suba agora, avisou. Fecha a veneziana por dentro e tira pano do chão. A vaca do umbu pastava calma, mas o bezerro dava pulos curtos. Helena verificou a mãe e anotou trasiclós para o cercado alto ao fim da tarde. Os bichos sabem antes, pensou. Foram até a cerca do fundo. O arame cantou. Perto da trilha úmida, Mateus apontou o barranco de barro arenoso. Se a água bater, desmancha menos. A gente forra com pedra e palma para quebrar o ímpeto. Carregaram pedras em silêncio. As mãos de Helena já sabiam segurar peso. O trabalho pedia menos força e mais jeito. Ela começou a aprender o jeito do lugar. Quando terminaram, o barranco ganhou costura nova. Ao meio-dia, o céu desceu um tom. Comeram rápido. Farinha, ovo, carne seca. Helena riscou a lista. Valas, amarras, pedras, drenagem. Faltava mover parte do gado. O vento atravessou a varanda com cheiro de folha amassada. Um trovão rolou ao longe. Agora menos, disse Mateus. Levaram o lote menor para o alto, devagar. O barulho das patas virou tambor. No caminho, formigas carregavam ovos. Os sinais não mentiam. Na baixada, restavam 3 cabeças. Entre elas, uma novilha teimosa. O rio ainda corria calmo, mas a pele dele tinha outro brilho. O primeiro pingo caiu grande, abrindo flor no pó. Depois vieram 2, 3. O cheiro de chuva subiu. Sem corrida menos, disse Mateus, posicionando-se para conduzir sem empurrar. Ela vai achar o passo. A novilha resistiu, então cedeu. Subiram a ladeira. Na porteira de cima, Helena passou o cadeado. Sentiu a madeira vibrar com a aproximação da água. Os pingos eram muitos, embora espaçados. O céu afinava o tom, grave. Voltaram ao terreiro em trote curto. Dona Joana fechava as venezianas com segurança de quem já aprendeu. No galpão, Helena ergueu sacos e cobriu um que era papel. O primeiro vento pesado sacudiu as folhas do umbu e trouxe a borda da chuva. A claridade diminuiu, como se uma mão cobrisse o sol. A água chegou em gotas grossas, que de uma vez ficaram muitas. O barulho no telhado virou tambor. A primeira vala aceitou bem a corrente. A segunda pediu correção. Helena, sob a capa, ajeitou a inclinação. A água respondeu mudando o caminho, obediente à queda. Pronto! Gritou, com a voz cortada pela chuva. Um portão batia no rancho menor. Foram juntos. Ele segurou a madeira. Ela passou o arame, firmou a tranca. Por um instante, ficaram lado a lado, respirando o mesmo vapor, a chuva desenhando linhas na aba do chapéu dele e no lenço dela. Não era romance, era batalha breve vencida em dupla. O trovão chegou mais perto. O rio, invisível da varanda, falava alto. Mateus olhou a direção do vento, calculou. Quando engrossar de vez, ninguém passa na baixada a menos. Disse, o que tiver de ficar alto, fica agora. O resto, a gente confia nas amarras. Helena concordou com a cabeça. Apertou o nó da capa, firmou o passo no som da água, levou a vaca do umbu e o bezerro para o cercado protegido, trancou. Na volta, a chuva caía inclinada, varrendo o terreiro em diagonal. A tarde escureceu antes do horário. Na porta, Mateus disse baixo, o céu fechou. A correnteza vem. A gente espera do lado certo. Ela respirou fundo. Por dentro, a casa cheirava café e madeira molhada. Por fora, a água escrevia no chão as primeiras linhas daquilo que em breve pediria mais que preparo, pediria coragem.
A chuva não começou. Tomou posse, grossa, inclinada, varrendo o terreiro. O telhado batucava, as valas cheias, o vento empurrando portas. Helena apertou o lenço e conferiu o que tinha subido para lugar seguro. No cercado alto, a vaca do umbu alimentava o bezerro sob a lona. Fica à vista menos, disse Mateus. Se a água virar, a gente corre para o alto. O cheiro do rio chegava forte, barro e folha. O céu pesava chumbo. O ronco grave veio da baixada. Não era trovão. Era coisa correndo. Mateus e Helena se olharam. Vamos! Cortaram pelo lado do curral. A vala maior aceitava a corrente. A menor pedia a mão. Helena abriu queda com a enxada e a água obedeceu. No barranco reforçado no dia anterior, a trilha úmida virara corrente. E a corrente buscava caminho onde não havia estrada. O rio está subindo por baixo, gritou Mateus. Se pegar a boca da vala, entra no terreiro. Empilharam pedra e palma para quebrar a fuga. Quando ele decidiu que era o máximo possível, voltaram em passos pequenos. Na janela, Dona Joana acenou, lenço preso, um polegar que valia reza. Helena sentiu a coragem crescer um dedo. Então lembrou os sacos de semente no paiol da baixada. Era um mapa de plantio. Pensou nos grãos entre as tábuas, na água chegando. A semente deixa menos, respondeu Mateus. Vida da gente, primeiro. Ela concordou, mas o corpo ficou voltado para a curva do ronco. O paiol estava a menos de 100 passos e a água ainda não tomara esquina. Se fosse agora dava. Não falou mais. Correu. Ouviu o xingamento dele abafado pela chuva e logo seus passos atrás. A porteira da baixada estremeceu, o chão cedia em placas. O paiol surgiu pequeno, tranca atravessada como quem segura o fôlego. Helena forçou a madeira. Dentro, escuro de óleo e milho. Pegou um saco, depois outro. Quando virou, Mateus já estava ali. Tomou um deles. Agora, menos disse. E saíram. Em 3 passos, a água chegou. Primeiro no tornozelo, depois no joelho. A trilha úmida cuspira. A vala abria a boca. Helena tentou manter o passo alto. O chão sumiu sob o pé esquerdo. A lama cedeu. O corpo perdeu o acordo com a terra. Ela ainda segurava o saco. A corrente puxou pela lateral, torcendo a cintura. O som do mundo virou um mesmo barulho. Água. Viu só a água? Engoliu barro. A mão esquerda soltou. A direita agarrou um tronco. Rodou. O saco desapareceu. Helena, a voz de Mateus chegou em pedaços. Ela tentou responder e afogou a sílaba. A corrente a arrastava para o rio. Agora perigoso. Bateu o ombro e a dor ficou. A raiz escorregou. Por um instante, tudo foi descida. Uma mão alcançou sua gola. Outra agarrou seu antebraço. O puxão não pediu licença. Helena bateu de lado, escorregou, foi recolhida, sem ver direito, entendeu? Mateus cravara o corpo num tronco e oferecia a ela uma linha. Virou de costa, como ele gritava entre... Deixou a água empurrar, só o suficiente para ganhar ângulo. Segura meu punho! Ele berrou. Ela segurou. A corrente quis decidir por eles. Mateus cedeu um palmo, achou apoio, prendeu a bota num buraco de pedra. A força dele veio inteira e... paciente. Aos poucos, o verbo do mundo mudou. De arrastar para trazer. Helena sentiu a beira sob as costas. As mãos ardiam. Com um último esforço, tombou para a lateral, lamacenta, tossindo. Ficaram um segundo próximo, sob a chuva que aplaudia e ameaçava ao mesmo tempo. Ele ainda segurava o punho dela, como se as veias tivessem combinado algo. Tá inteira? Perguntou. Inteira. O bastante, ela disse. Ele passou o braço pelas costas dela e a ajudou a sentar na margem alta. 2 sacos tinham ficado com ele, amarrados na altura da cintura. O terceiro, o dela, sumira. Helena olhou a água e sentiu uma dor limpa. Não era dinheiro, era tempo e mapa. Aceitou. A gente salvou o importante, disse Mateus, apontando para ela. O resto a gente arruma. O rio passava com pressa, bonito e perigoso. A chuva amaciou. Helena respirou junto. Mateus ajoelhou à frente, olhos buscando os dela com cuidado. Não corre assim, de. A gente perde mais que semente. Eu sei, respondeu baixo. Eu só não queria que a terra me esquecesse. Ele tirou o chapéu e, num gesto simples, pousou sobre a cabeça dela. A aba fez sombra contra a chuva. A respiração dos dois entrou no mesmo compasso. Uma gota escorreu do queixo dele para a mão dela. Linha breve, unindo pele. Talvez tenha sido a queda do barulho do céu. Talvez o reconheceu. Eles se inclinaram juntos. O beijo aconteceu ali, na beira do rio, ainda molhados, com a água passando abaixo, como testemunha que não se intromete. Não
Houve pressa, houve reconhecimento, como quando o arame enfim canta e a cerca diz que está acordada. Houve calor nas bocas frias de chuva, promessa sem palavra. Quando se afastaram, o barulho do mundo voltou. A chuva engrossou de novo. Mateus levantou-se primeiro, ofereceu a mão. Helena pegou, firme. Contornaram trechos tomados pela água e voltaram, atentos aos passos, aprendendo caminho novo dentro. Na varanda, Dona Juana esperava com cobertor áspero e cara de poucos amigos. Vivo, tá bom menos, decretou. O resto a gente briga depois. Entra, esquenta, já já essa água baixa o orgulho. Helena sorriu, cansada e inteira. Lá fora, o rio corria como quem vai e volta na memória de todos. Aqui por dentro, algo tinha encontrado passar. E a chuva, teimosa, batia o compasso que cedo ou tarde vai se calar. Na cozinha, o cheiro de café pareceu prometer retorno. No varal, pingos marcavam tempo. E no coração deles, uma porteira se abriu sem barulho, deixando-o depois entrar. A água cedeu, sem pedir desculpa. Quando a manhã clareou, o terreiro mostrava o rastro da noite. Galhos presos nos cantos, valas cheias de folhas, um balde encalhado no pé do umbu. O telhado pingava com método e o ar, lavado, tinha o frescor raríssimo que o sertão economiza para depois do excesso. Helena saiu com o cobertor de Dona Juana sobre os ombros. O cabelo, ainda úmido. O corpo, marcado por dores novas. Mateus já estava de pé, botas mastigando o barro, conferindo nós e portas. Quando a viu, ergueu o queixo. Um bom-dia que também dizia: ficamos. Ele apontou o rumo do dia. Bichos, cerca, bomba, sementes ao sol. Helena concordou com a cabeça. Guardou o beijo da noite no bolso interno, junto dos pactos que não precisam de... No cercado alto, a vaca do umbu ruminava sossegada, o beceiro mamava. Dona Joana chegou com um balde de água limpa e a sentença do depois: quem sobreviveu, aprende. Quem aprendeu, agradece. Repartiram tarefas. Ela, o paiol alto, Mateus, a cerca, a vizinha, olhos sobre o par recém-nascido. No paiol, Helena abriu janelas, estendeu lonas, espalhou sacos salvos. O milho caiu com som de pedra pequena, o feijão, de chuva pequena, arregaçou as mangas e virou os grãos para respirarem. Mateus encostou na ombreira, chapéu inclinado. O sol hoje trabalha com a gente, disse. E eu com ele. Ela respondeu. Me ensina o movimento certo? Ele mostrou o gesto largo da pá, que vira sem ferir. Ela imitou até pegar o jeito. A proximidade tinha paz compacta. Era novo, mas parecia caber nos dois corações ali. Foram à casa da bomba, o motor tossiu, firmou. Helena, de lenço novo, testou o crivo, apertou a vedação. A água subiu mais limpa que ontem. Mateus confirmou no seu idioma curto, tá no ponto. Na varanda, o sol já vinha oblíquo. Ele tirou o chapéu e, num gesto simples, pousou-o na cabeça dela até o brilho amolecer. Helena preparou café à moda da cidade, coador de pano achado no fundo da gaveta. Ofereceu a caneca. Prova! Ele bebeu como quem mede chuva. Um quase sorriso visitou a boca. Bom, firme e sem susto. Trabalharam até o meio do dia. Reerguer palha, limpar a bica, reforçar um canto onde a água quis rasgar o terreiro. No barranco, a costura de pedras segurara. Helena sentiu, na palma, a alegria discreta do plano. Comeram simples, farinha, carne de véspera, laranja cortada por Dona Juana. A luz era outra. O vento cheirava capim lavado. À tarde, vistoria na cerca do fundo. Andaram pelo caminho que a água varrera, galhos empilhados, marcas de rodopio, um ninho caído. O arame respondeu com nota clara quando tocado. A música da cerca dizia presente. Perto da trilha úmida, Helena encontrou o saco perdido. Rasgado, com grãos já inchados no barro, parecia um mapa esparramado. A mesma dor limpa mordeu e logo passou. Ajoelhou, recolheu um punhado e devolveu à terra, gesto de desculpa e promessa. A gente planta de novo, mais para si. Perda que ensina, não volta vazia. Menos Mateus respondeu. A distância de quem faz companhia, sem cercar. Voltaram antes do sol baixar. Helena pendurou o lenço para secar, lavou a caneca, anotou num papel de cisterna menos mutirão. Semente, paiol alto, bomba menos vedar sem. Valas menos manter. O lápis riscou firme. O futuro coube em verbos que se fazem com as mãos. Mateus calculou pessoas, pedra, barro, tempo de secagem. Fala hoje com o pessoal da vila
prometeu. Quando a sombra do umbu alongou, sentaram no batente, pernas buscando o mesmo degrau. O silêncio era cheio de música guardada. Dona Juana despediu-se com um Deus guarde. Helena ajustou o chapéu de Mateus de volta à cabeça dele. Riu de si. Ele devolveu. A sombra é nossa. O riso ficou nas bocas como água em cacimba. Helena olhou a porteira. A madeira guardava o calor do dia e um começo novo. Do lado de dentro, a casa se reensinava a ser casa. Do lado de fora, o rio falava baixo. Amanhã, iriam à vila tratar do mutirão, chamar mãos de barro. O depois da chuva pedia continuidade mais que festa. Quando o sol virou cobre, um vento pequeno correu à varanda com cheiro de roupa enxuta. Helena sentiu no corpo o cansaço bom dos serviços certos e uma certeza que não pedia placa. O terreno deles por dentro começava a afirmar. E na beira do mundo, as coisas voltavam ao compasso, sem pressa, sem fazer barulho, como se o sertão, satisfeito por um instante, desse licença. De manhã, o terreiro tinha a serenidade de quem sobreviveu. E agora organiza U. Depois, Helena varreu folhas presas nas valas, conferiu os sacos ao sol, anotou no papel de embrulho o mutirão, sábado, cedo. Preparou café. O cheiro correu à varanda. Mateus apareceu com um chapéu já na testa e um ar de quem calculou nuvem, gente, e tempo de secagem. Hoje eu passo na vila para avisar do mutirão, disse. Melhor fechar as mãos que vem antes que a semana corra. Helena concordou com a cabeça. O silêncio bom que aprenderam a dividir ocupou a porta até que um som cresceu do caminho. Cascos, muitos, compassados, uva que se aproxima sem pressa. Primeiro um, depois dois, depois vários. Dona Joana chegou pela lateral, enxugando as mãos no avental. É gente, disse, sem susto. Quando o sertão quer ajudar, ele vem de bota. Dois vizinhos apareceram no portão. Seu anteiro, o das sementes, montado num tordilho pequeno. E Zeca, rapaz de braço fino e olho atento, num cavalo que parecia novo no serviço. Atrás mais dois. Tonho e Pedro, companheiros de manejo. O som de cascos preencheu a manhã com uma alegria que não fazia barulho demais. Viemos ver a tal cisterna, menos falou seu anteiro descendo, devagar. Trago a pá e a vontade. A vontade é a metade do serviço, respondeu Mateus, abrindo a porteira com um gesto que já parecia parte de. Helena serviu café em canecas desencontradas. Explicou o plano. Cava primeiro, pareda depois. Barro socado com tempo de cura. O lugar escolhido, longe de raiz, brava e perto bastante da casa. Eles escutaram do jeito sério de quem aprende também. O que já sabe. Marcaram no chão, mediram passo, discutiram a inclinação. O dia prometia ser de ânimo. Os cascos seguiram revezando no terreiro, gente que vinha oferecer braço, uma foice, uma corda, um conselho. As vozes se misturavam em tom baixo, prático. Helena guardava cada oferta como se fosse semente, com o mesmo cuidado de não apertar demais. Foi então que o outro som chegou, destoando, não vinha do chão, vinha de borracha empoeirada, mastigando estrada. Carro. Helena reconheceu o timbre. Antes, o peito enrijeceu por reflexo antigo. Um automóvel azul, lustro de cidade, surgiu na curva, seguido de outro, menor. O pó levantou cortina. Na lataria, um brilho fora de lugar. A porta abriu e antes do cumprimento veio o diagnóstico. Meu Deus, que fim de mundo. A voz era da tia, impecável no vestido. Claro que o vento do sertão zombou sem esforço. A mãe desceu atrás, olhos varrendo tudo, em busca de confirmação do que já pensava. O pai veio mais calado, gravata afrouxada, como quem não confia na liberdade. Por último, Henrique menos barba formada, sapato que hesitou na lama, sorriso treinado, para persuadir. Helena menos, disse a mãe, abraçando sem tocar a poeira. O susto que você deu. Dia sem notícia, chuva, essa campanha, a tia corrigiu, Campina. Henrique chegou com um buquê minguado de flores de cidade, cansadas de viagem. Estendeu a ela como quem estende um acordo. Trouxe isso para você. A gente sentiu sua falta. O escritório pergunta de você todo dia. Tem uma proposta nova, melhor salário, menos... Ele olhou para as botas de Mateus, para as mãos dela. Menos imprevisto, Helena respirou. O cheiro de café ficou tímido. Ao lado, os vizinhos recolheram as canecas com discrição, como quem entende que certas conversas pedem espaço. Mateus tirou o chapéu por respeito, não por rendição. O olhar dele pousou na porteira, depois no chão, depois na linha do
do horizonte, recuou um passo, não por medo, mas para não se colocar no meio do que era de família. A gente veio te buscar, decretou a tia, já varrendo com o olhar um canto, para a mala que nem existia. Esse lugar não é para você, meu bem. Poeira, essas cercas. Ela sorriu para Henrique. Seu lugar tem elevador. Tia, que tem água menos, devolveu Dona Juana, que a poeira respeitava. Tem de aprender a mandar nela, mas tem. E tem gente. Disse como quem serve uma verdade simples e nutritiva. A mãe franziu a testa, com licença menos, e a cortesia foi arma. Quem é a senhora? Joana, parteira, vizinha, o vizinha. Tinha peso de papel assinado. Henrique pousou as flores em cima do batente como quem justa peça num aparador. Helena, eu entendo o que você quer fazer. É bonito querer honrar o tio, mas você não precisa se perder aqui. A cidade tem seu nome, você tem talento, tem futuro. A palavra futuro soou como elevador também. Helena olhou o buquê cansado, a poeira grudada no salto da tia, o pai coçando o colarinho, a mãe gastando ternura na forma de repreensão, e Henrique, com a boa vontade que também era projeto. Do lado de cá, ouviu o rumor dos cascos ainda presentes, o metal das pás batendo de leve, o som da bomba que ela ajudara a domar, o bezerro de um mugiu baixo. O sertão falava no idioma dele. Eu não tô perdida menos de... E a frase saiu calma. Tô trabalhando. Trabalhar não é se maltratar menos. A tia talhou, como se recitasse manual. Trabalhar é aprender o nome das coisas, retrucou Helena. O da água, o da cerca, o do vento. E os nomes das pessoas que seguram a gente quando a corrente puxa. Henrique ergueu a mão em gesto de paz. Não precisa decidir agora. A gente reservou o hotel na vila. Amanhã conversamos com calma. Voltamos para a capital, você assina a proposta. Ele fez um arco no ar, desenhando um caminho lisinho. E pronto. Tudo volta ao lugar. Lugar, a palavra bateu na madeira da porteira e voltou com um eco diferente. Mateus, silencioso, deu um passo a mais para trás, perto do umbu, e falou só o necessário. Eu vou ali ver a cava da cisterna. Quando precisar de mão, grita. Pousou o olhar em Helena por um segundo. Livre de cobrança, firme de respeito. O passo dele foi discreto, pesado de mundo. Os vizinhos se entreolharam. Ninguém foi embora. Apenas moveram o serviço um pouco mais dando parede à conversa. A mãe de Helena pegou na mão da filha. E a mão de mãe era macia e conhecida. Filha, a gente quer o seu bem. Segurança, um teto que não pinga, um piso que não racha, uma vida que não depende do humor do céu. Helena olhou para cima. O céu de depois da chuva tinha um azul que só aparece quando o pior passa. Lembrou do beijo junto ao rio, do chapéu virando sombra, do arame cantando. Lembrou do medo, que aprendera a não ter. E ao mesmo tempo sentiu o uno antigo de ser filha, de ser esperada, num lugar onde os elevadores funcionam. Eu sei que vocês querem o meu bem menos, disse. E eu também. Por isso, eu preciso. Procurou uma palavra que coubesse nos dois mundos. Eu preciso pensar hoje com a minha cabeça de agora. Amanhã a gente almoça junto na vila. Sorriu para diminuir a dureza do limite. Eu levo o cuscuz. A tia franziu a boca. A mãe respirou, devagar. O pai, que ouvira mais do que falara, concordou com a cabeça, grato por qualquer ponte. Henrique esticou o sorriso até onde deu. Então combinado, disse. Amanhã, quando os carros se afastaram, levando um traço de brilho indeciso pela estrada, o som de cascos voltou a ser o que era promessa de trabalho. Mateus reapareceu do lado do umbu, sem pressa, e perguntou qual a economia que o definia. A cava fica onde marcamos. Helena olhou para o risco no chão, para as pás, para as mãos que aguardavam, e concordou com a cabeça. Fica, e foi pegar a enxada. O primeiro corte na terra devolveu o cheiro bom de barro virado. Os cascos deram o compasso. O som da cidade ficou ao longe, como chuva que passa. Aqui, o ritmo de vida recomeçava no lugar certo. O chão, na tarde do mesmo dia, o terreiro tinha a música dos braços. Pás entrando na terra, corda esticando, conversa curta que vira parede. Helena carregava latas de barro quando Zeca chegou da vila com notícias apressadas. Falaram que o banco vem pegar tudo, disse coçando o boné, e que a senhora já tem mala pronta. A frase caiu no chão como pedra no balde. Helena respirou, mediu o tamanho do exagero e sorriu torto. Disse apenas: amanhã eu almoço com eles e falo do que é meu. O rumor, porém, andava mais rápido que o sol. No fim da tarde, 2 rapazes na venda juravam ter ouvido a tia afirmar
que a fazenda estava à venda e que a sobrinha voltaria casada. A palavra casada ganhou perna de garça. Quando bate no curral, boato sempre encontra ouvido disposto. Chegou ao de Mateus pela boca de quem não soube embrulhar silêncio. Se prepara, avisou Tony. Sem jeito. O pessoal da capital quer levar a Helena embora. Mateus engoliu seco e retomou a pá, como quem escora o peito com serviço. Não era ciumeira pequena, era o medo de ver o gesto que aprende ficar sem par. Ainda assim, a mão dele manteve o compasso. Quando Helena passou com a lata, ele disse só: "Deixa que eu levo essa." E ela entendeu metade. À noite, a casa ficou cheia de silêncio atento. Dona Joana trouxe canjica e o recado: "Amanhã falo com o povo do mutirão para continuar mesmo sem vocês." Helena agradeceu. Depois, releu as cartas do banco e do fornecedor. Tinha resposta para uma parte e incerteza para outra. Abriu a janela. O rio falava baixo. O céu limpo fingia que nunca tinha se fechado. De manhã, Henrique apareceu antes da hora combinada. Parando o carro junto à porteira como quem risca ponto de exclamação no chão, desceu calado. "Precisamos conversar sem plateia a menos", disse, com sorriso de reunião. Sua mãe chorou. "Eu posso facilitar tudo. Se você aceitar a proposta, adianto parte das dívidas em seu nome. Você não perde nada e, quando quiser, a gente volta aqui como turista." Helena ergueu o quê? A palavra proposta doeu. "Turista ainda mais. Aqui não é assembleia, Henrique. É casa. E a ordem do dia, quem define, sou eu." Ele tentou amenizar, encostando no poste da cerca, como se o corpo domesticasse o lugar. Tá indo longe. Você quase morreu ontem." Esse homem olhou para o curral, onde Mateus organizava ferramentas. "Tem boa vontade, mas não tem o que eu tenho a oferecer." "O que você oferece?" ela perguntou. "Segurança." E acrescentou: "E nenhum escândalo." Antes da resposta, a tia surgiu na estrada, e a mãe atrás. Trouxeram uma mala menos arrumada de madrugada. A mala fez barulho de ponto final. Foi quando Mateus, vindo do fundo, percebeu a cena. Henrique muito perto. A mala posta, Helena com a mão na tranca, indecisa entre abrir e fechar. O boato, que era pó, ganhou corpo. "Se vão sair, abro por cá", disse Mateus, sem dureza, mas com a voz baixa que guarda cor. Helena entendeu o equívoco no ato. Deu 2 passos na direção dele. "Ainda não vou a lugar nenhum." Henrique se apressou. "Ela vai comigo ao hotel, só para pensarmos. Amanhã decidimos. Posso resolver os papéis, as dívidas." Mateus respirou devagar, puxando o freio de dentro do peito. Falou com Helena: "Se a escolha sua, eu respeito. Só não deixa ninguém escolher por você com palavra bonita." A tia pousou a mão no ombro da sobrinha. "Minha filha, palavra bonita é futuro." Helena tirou a mão da tranca, como quem devolve o objeto ao lugar certo. A tia viu Vitória. "Vamos então?" insistiu Henrique, já de dedos na mala. A meia-verdade que feriu nasceu ali. Para evitar briga, Helena disse: "Eu vou à vila hoje." Parou. O resto, almoçar e voltar no fim da tarde, morreu na boca. Para quem ouvia pela metade, soou acordo. Mateus concordou com a cabeça, mas os olhos ficaram opacos, como tanque sem água. Um músculo mexeu no maxilar. Ele inclinou o chapéu e falou baixo: "Eu termino a cave e boto o molde. Quando voltar, a senhora me diz onde quer a boca d'água." O pronome devolveu distância. Doeu mais do que grito. Henrique já empurrava a folha da porteira. "Não precisa abrir," ela disse. "Tarde." "Eu sei o caminho." Entrou no carro como quem entra num quarto escuro para medir o tamanho. Antes de fechar a porta, olhou Mateus. Ele não desviou, mas também não reteve. O rio, ao fundo, continuou seu trabalho de sempre, indiferente às palavras que, por um dia, escolheram ferir mais do que explicar. Na vila, o hotel cheirava madeira encerada e lençol passado a ferro. A janela dava para a praça, onde um cachorro dormia como se o mundo fosse sempre assim. Helena tomou banho de água, morna demais. Lavou do corpo o barro da enchente. E, sem querer, também um pouco do que queria guardar. A mãe entrou com uma bandeja, o bule de café tão cheio de cuidado que doeu. Dorme um pouco. Pediu: "Amanhã a gente resolve tudo." Era muita coisa para caber numa manhã. Helena fingiu concordar, mas passou a noite de olhos semiabertos, ouvindo um sanfoneiro distante, e no fundo do ouvido, o barulho do rio. Ao amanhecer, desceu para o café, com a firmeza de quem atravessa uma ponte estreita, um passo de cada vez, sem olhar para baixo. Henrique esperava com um maço de papéis. Falou de prazos, adiantamento, assinatura digital, resolver as dívidas numa canetada. A tia completou com opções de apartamento perto do trabalho.
A mãe enumerou vantagens previsíveis. O pai sugeriu um tempo só para pensar. Helena bebeu o café devagar e, antes de qualquer papel, pediu um telefonema. Ligou para Dona Joana. Tia Juana, vê se o bezerro Dumbo mamou direito. Mamou e dormiu de barriga cheia. Menos veio a risada. A terra não para de nascer só porque a gente foi na vila. Helena agradeceu. Pediu então que avisasse Mateus. Volto no fim do dia para falar. Não disse mais. Não disse mais. A palavra volto era uma pedra boa para segurar na mão. No meio da manhã, foi ao banco. A gerente, educada e prática, ouviu, olhou os números, ofereceu alongamento da dívida com carência curta e juros previsíveis. Não havia milagre, mas havia estrada possível se o chão não cedesse. Helena saiu com um plano rabiscado e a cabeça quente. Passou na loja de ferragens, encomendou mais arame, 2 rolos, pediu o orçamento da lona, anotou a entrega na papelaria, comprou caderno grosso, cisterna menos mutirão, escreveu na capa. O almoço de família aconteceu num restaurante com ventiladores antigos e toalha xadrez. Henrique falou por último, como quem arremata leilão. Então, vamos. A capital espera. Vou com você hoje, amanhã cedo, assinatura, e em uma semana você está no seu apartamento. A fazenda abriu a mão sobre a mesa. Vende, arrenda, resolve-se. Helena olhou a mesa. Sal, garfo, o suor do copo desenhando uma poça. Viu a própria mão esquerda, com um corte fino que o arame lhe fizera. Passou o polegar sobre a marca. Pensou no canto da cerca, no bezerro, no chapéu fazendo sombra, na água subindo limpa, quando o crivo foi bem posto. Eu vou, disse por fim, e a mesa soltou o ar de uma vez. Mas não para a capital. Eu vou à fazenda agora, arrumo o que posso, junto às coisas necessárias, e amanhã volto só para resolver papéis que precisam da minha assinatura. Depois, retorno para o sertão, por um tempo. Fez questão do por um tempo porque era a verdade possível naquele instante. A tia abriu a boca para contestar. A mãe segurou seu próprio impulso e concordou com a cabeça, cansada, mas respeitando o desenho da filha. Henrique respirou fundo, rearranjou o sorriso. Passo lá no fim da tarde para te buscar menos, concluiu, como quem salva o roteiro. Helena pagou a conta com a naturalidade de quem assina o próprio nome no chão. No caminho para o hotel, comprou pães, sal grosso, vela, a loja de sementes. Ainda tinha gente. Seu anteiro a cumprimentou com um queixo. O tempo está de plantar, disse, sem perceber o duplo sentido que a frase trazia. Ela sorriu, colocou o caderno no bornal e, quando o sol virou lâmina, tomou a estrada de volta. O carro da família seguiu atrás, mais lento. Na curva que revelava a casa, sentiu o coração dar um passo na frente do corpo. O terreiro tinha vida. Zeca e Tonho continuavam na cava. Pedro trazia água no balde. Dona Joana, de lenço claro, vigiava o bezerro. Mateus, com a camisa suada nas costas, batia o molde da cisterna com uma marreta. Quando a viu, suspendeu o gesto por meio segundo e depois encostou a ferramenta como quem respeita um rito. Voltei, disse ela, sem maquiagem na palavra. Ele concordou com a cabeça, enxugando a testa com o antebraço. O molde está no nível, falta amarrar a boca d'água. Deu um passo, parou. E a senhora? Falta assinar o que falta e negar o que sobra menos, resumiu. Vou hoje mais tarde à vila de novo. Amanhã cedo, papéis, depois volto, fico, por um tempo. A última frase saiu com o músculo certo. Mateus encostou as mãos no cós da calça, olhou de relance a porteira, o rio, a cava. A voz dele veio limpa. Então a gente combina o que é de combinar. Antes que dissessem mais, o carro de Henrique dobrou a curva, o brilho da lataria ferindo de leve a tarde. A poeira subiu devagar, como quem pede permissão. Helena foi até o quarto, pegou uma muda de roupa, o caderno da cisterna, as cartas, o lenço novo. Na cozinha, enfiou numa sacola os pães, o sal, uma garrafa d'água. Parou na sala por um instante. O chapéu do tio, no prego, parecia olhar de volta. Cuida da vaca do umbu, ela disse a Dona Ju, que entendeu tudo, o que não estava, e diz para o pessoal que sábado é o mutirão. Se eu me atrasar, começa sem mim. A cisterna aprende a nascer com quem chega e com quem atrasa. Menos respondeu a parteira. A água não guarda mágoa. Na varanda, Helena e Mateus ficaram de frente um para o outro, com a madeira velha servindo de testemunha. O vento mexeu a cortina. O rio ensaiou um rumor. Eu vou, disse ela. Simples. Volto, eu fico, disse ele, na mesma moeda, e aqueço a boca d'água.
Ela sorriu pequeno. Ele levou a mão ao chapéu, não para tirolou, mas para ajeitar a aba, gesto de quem prepara o próprio rosto para o sol. Não houve abraço. Houve um aceno que não se ensinava em nenhuma escola. O reconhecimento de que cada um cumpriria sua parte do caminho. Henrique buzinou, curto, impaciente. Helena passou a mão na porteira antes de empurrá-la. A madeira devolveu calor e promessa. Entrou no carro com a sacola no colo. Pela janela, viu Mateus montar no cavalo e tomar o rumo oposto, para o alto, onde a cerca precisava de olho. Cavalos em sentidos contrários, o mesmo chão de baixo. A estrada abriu o mundo em tons de cobre. A tia falou do tempo. A mãe perguntou do jantar. O pai indicou um atalho. Helena ouviu e não ouviu. Com a ponta do dedo, tocou o corte fino do arame e sentiu que doía menos. O céu, limpo, fingia que não sabia de decisões. O rio, escondido pela curva, continuava lá, fazendo o trabalho paciente de existir. Quando a vila apareceu outra vez, Helena não se sentiu mais hóspede do acaso. Estava de passagem menos, mas com um caderno na bolsa que dizia... No alto da página, a palavra cisterna parecia um coração batendo devagar. Amanhã, os papéis. Depois, a volta, entre uma coisa e outra. O silêncio que ensina a ser. Na manhã seguinte, a vila parecia lavada. O hotel cheirava a cera e a lençol passado, mas Helena acordou com sede de outra coisa. Tomou café, abriu o caderno, cisterna menos mutirão, e riscou o que precisava virar hoje. Banco, correio, ferragem, recado. No banco, a gerente repetiu números e prazos. Nada de milagre, tudo de trabalho. Alongamento possível, carência curta. Helena assinou com mão firme. Quando a caneta raspou o papel, foi como cavar um palmo de chão com tinta. Pediu que as cobranças passassem pela vila. No correio, escreveu 2 cartas para o fornecedor. Manter entrega de sal e arame. Pagamento conforme combinado. Para Mateus, a mais curta e difícil. Volto. Se eu me atrasar, escolha com a sua mão o lugar da boca d'água. Dobrou a folha, pagou o selo e pediu à funcionária que avisasse Dona Joana. Saiu leve e pesada. No almoço, a família montou mesa de argumentos. Henrique trouxe cifras. A tia, chaves de apartamento imaginário. A mãe, segurança em pratos fundos. Helena ouviu. E quando Henrique ensaiou o pedido guardado, ergueu a mão. Não disse antes que a frase dele ganhasse o mundo, eu não caso agora. Nem por pressa, nem por medo. E acrescentou, calmo, nem com você. O silêncio veio como porta fechada sem estudo. O pai olhou o prato. A tia reorganizou talheres. Henrique guardou o anel que não saíra do bolso. Não havia humilhação, havia desvio assumido. À tarde, Helena comprou lona e uma pá de bom cabo. Pagou adiantado, pediu entrega na sede, anotou, sábado menos cedo, na papelaria, barbante e alfinetes. No quarto do hotel, cortou bandeirinhas e pendurou na janela. A praça já ganhava cores para a festa do padroeiro. Ela precisava aprender a esperar sem ansiedade. No terreiro, Mateus aprendia outra forma de espera. Começara cedo. O molde, no nível... O círculo de pedra. O barro, socado com marreta. Os vizinhos vinham em revezos. Tonho com braço forte, Zeca com conversa, seu anteiro com a medida do balde. Dona Joana vigiava o pote e lembrava que sede se mata aos poucos. Quando um galho insistiu em sombrear o buraco, Mateus mediu a sombra com a mão e moveu um passo à boca d'água. Lembrou da carta que não chegara e, mesmo assim, escolheu com a mão dela no pensamento. Abriu um desvio para a calha, conferiu queda e canto. A água gosta de rumo, murmurou. No intervalo, foi à cerca do fundo. O arame cantou. A música devolveu paz. Perto da trilha úmida, riscou uma linha de teste com sorgo e milho de grão pequeno. Plantou ralo, como quem ensaia futuro, cobriu com a sola da mão e disse, volta. À noitinha, o mutirão se desfez em promessas de retorno. No varal, Helena estendeu a roupa lavada, como quem demarca tem. Escreveu para si, pertencer da sede. Ir embora da sede maior. Guardou no caderno. A mãe trouxe doce e silêncio. Sentaram lado a lado. Não falaram da capital. Na sexta, a praça amanheceu com mastros e fitas. Violões afinados, sanfona em 2 notas. Helena combinou passagem no caminhão de Zeca para sábado, cedo. Eu passo, prometeu ele. Henrique ouviu
e não insistiu. O pai apenas disse: vai com Deus. No fim da tarde da sexta, ela passou na igreja, acendeu uma vela e pediu coragem. Pegou com um sacristão um folheto da festa. Procissão às 4, música na praça, leilão de bezerro. Sorriu da coincidência. Em segredo escreveu num papel: se eu vacilar que a água me lembre. Dobrou e guardou junto do lenço. Do lado de lá, Mateus combinou com Tonho a ordem das pás para o sábado e separou pedra pequena. Queria a parede firme no anel. No sábado, antes do sol, Zeca encostou o caminhão na calçada. Helena subiu com o caderno, a lona e o barbante. A vila ficou para trás cheia de culpa. Levava no bolso a resposta que importava, e no peito uma sede que apontava para casa. No sertão, Mateus levantou a cabeça ao ouvir motor na curva. A poeira ergueu bandeira breve. Ele enxugou a testa com o antebraço e sorriu por dentro. A porteira, de madeira quente, parecia pronta para o que viesse. O rio, calmo, esperava ao fundo. E o silêncio entre eles, enfim, tinha forma de água chegando onde precisa. O caminhão de Zeca dobrou a curva e a poeira ergueu bandeira breve. Helena desceu com o caderno no braço e a lona nos ombros. Mateus já vinha do fundo do terreiro, camisa grudada nas costas, o sorriso guardado em algum lugar entre a aba do chapéu e o canto dos olhos. Chegou no tempo certo, a parede da cisterna pegou bem. Falta assentar a boca d'água. Então a gente assenta menos, respondeu Helena, como quem dá bom medir a própria decisão. O mutirão formou roda. Tônio, Zeca, Pedro, seu anteiro, Dona Joana, com a caneca de água doce. As pás entraram na terra. O barro passou de mão em mão. O molde recebeu argamassa com batidas compassadas. Helena amarrou o lenço, ergueu a barra da calça e entrou na fileira, pegando o peso e devolvendo o cuidado. Mateus marcou com barbante a altura do cano. Falou pouco, o necessário. Aqui, indicou. Nem alto que se orgulhe, nem baixo que se inunde. Meio de gente menos brincou, Dona Juana. Helena abriu o caderno. Boca d'água menos altura do peito. Calha menos queda de 2 dedos. Tampa menos madeira e ferro. Escreveu sem tremer. O som do trabalho ocupava a manhã como reza de corpo inteiro. Havia festa no ar. E não era só do padroeiro que ganhava bandeirolas lá na vila. Era a festa do que se decide fazendo. Quando o sol virou régua curta, pararam para o almoço. Feijão, cuscuz, carne do dia anterior manga partida. Comeram, sentados no batente. Helena contou, em traços limpos, o acordo com o banco. Sem milagre, com estrada. Mateus ouviu e concordou com a cabeça. Seu anteiro bateu o punho de leve no joelho. Contente com a parte do mundo que dá pé, à tarde a gente ajeita a tampa, menos avisou. Mateus, e quando o barro curar, a água aprende a morada nova. Dona Juana cutucou Helena com o cotovelo. E você aprende a anunciar o resto. Hoje tem festa. Lugar de dizer coisa grande é onde o povo ouve e abençoa. Palavra que presta gosta de testemunha. Helena respirou. Sentiu na língua o gosto do que faltava ser dito em voz clara. Olhou a porteira, que guardava calor, e pergunta. Olhou o rio, calmo como quem finge. Olhou Mateus, que regulava a sombra com um chapéu. Soube a tardinha, lavaram as mãos, trocaram de camisa, fecharam o galpão. O terreiro ficou com cheiro de barro bom. Foram juntos até a vila, menos Helena na carroceria, com Dona Joana e as panelas. Mateus a cavalo ao lado, os outros espalhados em conversas e risos. As bandeirinhas já riscavam o céu em cores. Na praça, barracas de doce, fogueira comedida, sanfona, aquecendo couro. Um altar simples sob tecido branco lembrava o padroeiro. Crianças rodopiavam com tiaras de papel. A família de Helena já estava lá, arrumada para o evento. A mãe tinha o cabelo preso, com firmeza de quem prepara o peito. O pai ajeitava o relógio. A tia escolhia a sombra que não suja o salto. Henrique, camisa clara, sorriso de quem aprendeu o tom das praças alheias. Ao ver a comitiva, a tia abriu os braços como quem chama um desvio de volta à estrada antiga. Ainda dá tempo de fazer as malas, sussurrou, doce e afiada. Hoje eu não trago mala menos, respondeu Helena. E a frase não pedia réplica. O leilão começou menos bezerro, bolo, uma gamela entalhada, risos, lance, palmas. A sanfona cedeu espaço a um silêncio pedido pelo padre. Palavra de agradecimento. Bênção da colheita que viesse. Lembrança dos que faltavam. Depois abriu-se o microfone para recados da comunidade. Tonho falou do concerto da estrada do Riacho. A professora chamou para a matrícula das crianças. A bandeirola tremia num vento pequeno. Dona Juana empurrou Helena para a beira do tablado. Vai, filha.
palavra guardada azeda. A de hoje tem gosto de fruta. Helena subiu 2 degraus. Sentiu o tablado vibrar a música do chão. Pegou o microfone com a mão, que trazia o corte fino do arame, cicatriz nova que servia de lembrança. Procurou Mateus entre a gente. Ele estava ao lado do umbu da praça. Discreto, mas inteiro, o chapéu levemente. Os olhos encontraram. Os olhos. Bastou. Boa noite. Eu sou Helena. A maioria me conhece pela chegada torta e pela água grande da outra noite. Risos pequenos, acolhedores. Vim agradecer. A mão que ajudou, o conselho, o silêncio quando eu precisei pensar. Vim dizer que a cisterna está de pé e que sábado que vem a gente cura o barro com festa de balde cheio. As cabeças assentiram, contentes com notícia que dá sede boa. E vim dizer outra coisa, menos continuou. Eu herdei terra. Hoje fico com a terra. A dúvida eu devolvo pro que não me quer bem. A praça prendeu o ar, vou assinar papéis na capital e volto. Vou pagar o que devo, plantar o que a gente possa, aprender o que ainda me falta. Fico no sertão. Se dar certo, é porque somos muitos. Se dar trabalho, também. As palmas vieram primeiro das mãos calejadas. Dona Joana gritou. Amém que não era de missa, era de vida. Seu anteiro levantou o chapéu e girou uma vez. Gesto antigo de bênção. Crianças bateram pés, contentes, sem saber de tudo. O pai de Helena fechou os olhos por um momento, depois concordou com a cabeça de leve. A mãe, com a boca trêmula, aproximou-se do tablado e segurou a barra da saia da filha como quando ela era menina, para não tropeçar. A tia suspirou raso, já refazendo argumentos para outro dia. Henrique deu 2 passos, subiu um degrau e pediu a palavra. Posso? Perguntou. Correto. Helena entregou o microfone. Ele demorou o necessário para encontrar o tom. Eu ofereci a Helena um caminho liso. Acho que era cuidado. Talvez fosse hábito. Pausa breve. O lugar. De cada um é onde a mão da gente aprende o nome das coisas. Eu respeito a escolha dela. A praça respirou, surpresa, com a dignidade que às vezes nasce em quem perde. Um aplauso mais contido reconheceu o gesto. Henrique devolveu o microfone, inclinou a cabeça para Mateus num cumprimento curto de homem para homem. Mateus retribuiu com o mesmo tamanho. Nem desafio, nem dívida. A sanfona voltou, puxando um baião que sabia de chão. A mãe abraçou a filha com o cuidado de não desmanchar a coragem. O pai perguntou do mutirão e recebeu tarefa. Trazer martelo bom. A tia, vencida por uma noite, salvou a si mesma com doçuras da barraca. Dona Joana arrastou Helena para dançar 2 passos, só para afrouxar o coração. Depois, como quem sabe sai de cena, encostou os dois onde a sombra do umbu fazia redemoinho. Agora é com vocês, disse, indo cuidar do povo. Ficaram frente a frente, no rumor da praça. Não havia plateia. Embora houvesse gente, Helena ajeitou o lenço. Mateus tocou a aba. As mãos se encontraram com a naturalidade das coisas que já ensaiaram sem perceber. A boca d'água fica à altura do peito, ela disse, sorrindo. E a porteira, aberta para quem chega e fecha para o que faz mal, ele completou. Amanhã cedo eu volto para assinar o resto. A voz não tremeu. Depois, casa. Eu fico aqui, aquecendo o barro, afinando a cerca, olhando o bezerro do umbu aprender pasto. Não havia promessa empolada. Havia plano. Helena olhou por cima do ombro de Mateus e viu a praça girar devagar. Fitas, luzes, o altar, os rostos. Pensou no chapéu do tio, no prego da sala, na primeira manhã, no susto da água, no beijo junto ao rio, na música do arame. Pensou no que vem depois do trabalho e alegria, sem fazer barulho. Então tá combinado. A gente escreve essa terra a 2 mãos. A terra ensina a caligrafia menos devolveu ele, sério e calmo. Quando a noite adensou, as estrelas pareceram mais perto. A banda tocou uma última música antes do leilão de prendas. Helena segurou a mão de Mateus e por um instante a praça toda pareceu uma sala sem paredes, com o teto alto do céu e o chão firme do sertão. Ali, entre rezas, risos, cus e sanfona, a escolha deixou de ser anúncio e virou chão. A água, daqui a pouco, aprenderia o caminho novo, e o depois, quando chegasse, encontraria a porteira aberta para o que presta.